E uma das coisas mais importantes da vida é ter Deus em primeiro lugar, o alimento na mesa e muita saúde para viver. E eu vou falar um negócio pra vocês, meu coração tá abatido com tantas coisas que tá acontecendo. E hoje foi duro de ver tantas notícias e tentar fazer esse vídeo com muita alegria e humor. Mas mesmo assim, precisamos seguir em frente e a vida não pode parar. E assim como outros criadores, eu preciso criar forças para continuar o meu conteúdo. Afinal, é necessário começar e recomeçar quantas vezes for preciso. E esse é um momento de todo mundo dar as mãos, se ajudar e pedir a Deus para que tudo isso passe logo. E esse foi mais um dos almoços aqui na roça com colheita. Graças a Deus, Deus tem abençoado muito nosso quintal. E eu só peço a Deus que o alimento não falte nem na minha, nem na sua e nem na mesa de ninguém. Amém? Amém, né? E antes que eu vou me esquecendo, fala aí pra mim, meu povo, de onde é que vocês são pra me saber onde que meus vídeos estão chegando. E no almoço hoje teve que bebe, ou será que come, né? Carne moída com mandioca, arroz com queijo, abóbora madura, saladinha de alface com tomate. Menino, é bom demais, você tá doido? E esse feijão preto aí, gente, que eu gosto mais da conta com uns miúdos de porco, hein? E comendo mamão de novo, né? Porque eu não sou carcereiro pra manter meu intestino preso. Abração da Mimi. Que a vida na roça não se baseia só em comida, isso é verdade. Hoje eu resolvi filmar um pouco da minha rotina de doméstica. Ei, menino, vocês veem esses pratos bonitos, essas comidas boas aí, mas vocês não imaginam a vasilheira suja aqui junto. E vocês veem essa pia abarrotada de panela aí, vocês não assustam, não, gente. Ontem eu resolvi dar uma saidinha e não lavei as panelas da janta. Mas falando a verdade aqui, a gente lava essas vasilhas até com gosto vendo essa paisagem. E aqui na roça já tá começando mais uma obra. E o que não pode faltar é lanche, limpando o fogão aí pra poder sujar de novo. Já fui lá dar uma observada, né? O que meu pai tava fazendo, gente. Olha aí pra vocês verem, estão construindo de novo. Meu pai tá fazendo uma fossa pra engatar no chiqueiro e tá fazendo uma casinha do lado aí também, gente, pra guardar os mantimentos dos animais. E eu que fiquei dando bobeira e palpite lá perto do meu pai, logo ele me arranjou um serviço. A terra tava indo tudo pro meio da estrada e ele me pediu pra me puxar pra beira do barranco. Ei, eu vou confessar um negócio pra vocês, eu não gosto desse serviço com essas ferramentas sofridas não, viu? Você tá doido. Eu faço é na força do ódio, mas meu marido não tava aqui pra poder ajudar ele, né? Então eu tive que dar uma mãozinha. Porque que a dona de casa vive o tempo todo fazendo comida, credo, já tava fazendo uns pãozinhos de queijo aí pra congelar, porque na hora que precisar é só assar. E se já não bastasse comer um pão com carne cedo, eu já comecei a fazer o almoço, foi bem cedo. E eu sempre corto o mamão e coloco nas vasilhas assim, gente, ó, pra ficar mais fácil pra todo mundo comer. Colher o alface de cada dia, né, eu acho bom, viu, tô começando a virar coroa de novo. Fala aí pra mim, meu povo, de onde é que vocês são pra me saber onde que meus vídeos estão chegando. E hoje teve aquela carninha de porco fresca, eu vou ficando por aqui, um abração da Mimi. E se esse negócio der certo, eu tenho certeza que eu vou continuar fazendo. Isso daí que eu tô juntando, gente, é simplesmente uma poda de um capim ou um gramado. E tava observando todos os dias que ele amanhece bem encharcado de urubai. E eu pensei, foi o seguinte, que tal eu jogar isso nos pés das plantas? Nessa época de seca, tá parando a chuva. E com certeza vai manter a umidade nas plantas. Não vou precisar aguar direto. E ele já vai amanhecer bem molhado de sereno. E eu só fiquei com medo de samear isso no quintal porque tinha bastante semente. Na época da chuva, hein, começar a chuvarada, vai virar uma capinzeira no quintal, você tá doido. Coloquei nos pés de mamão, coqueiro, tomateiro. Gente, eu coloquei na horta inteira. E vocês lembram que as minhas couves tava só as varetas? Aí pra vocês verem, ó, a dica da casca de ovo dá super certo. Já brotou bastante. É só colocar a casca de ovo bem pertinho e na altura da planta. E essas cascas de ovo aí espanta as borboletas, porque quando ela vê um ovo maior que o dela, ela entende que tem um predador maior. Então vai evitar dela colocar seus ovos na plantinha. E eu já coloquei os capim bem secos, já no estado de decomposição. Enquanto eu espalhava aí, o pingolino dava um pingo de sossego, gente. Ei, como esses tomateiros tá bonito, viu? Só porque eles são muito melindrosos. É todo dia um tomate vai pro beleléu, tem que plantar outro no lugar. Já aproveitei pra amarrar o tomate também, porque tem que ir amarrando à medida que ele for crescendo. E tem que fazer o desbroto do tomate, senão esses brotinhos tiram a força dele e ele não produz. Não pode tirar os brotos da guia, senão o tomateiro não vai pra frente. E eu vou ficando por aqui e um abração da Mimi.